pouquinho de acelerar um pouquinho o movimento para dar tempo de arremessar todas as bolas. Vamos então com o Matt Fryerson na primeira estação. Convete mais uma, outra. Vem aí com splash na bola colorida. Então dois pontos anotados também com a bola colorida. Vem disparando do Fryerson. Já na segunda estação ele tem uma mecânica rápida, hein, Giovannone? Tem sim. E tá bem acertado aí, né? 10 pontos já pra ele. Vamos ver agora aqui nesse momento que essas bolas valem 2 também. A bola amarela. Eu não vi na tela quanto a bola amarela, se ela que é a bola colorida, né, na verdade, no frontal. Eu tava na dúvida também aqui, Romulo. Qual que é a bola colorida? Essa aí é a bola regular, é redonda, né, tradicional, e é no alvo. Bem de novo, agora na esquina, no corner. Para finalizar na última estação, o Fryerson. Belo desempenho, hein? Belo desempenho, na sequência, diretaço. Começou bem, é Matt Fryerson. Começando bem. Johnson. O Shaq Johnson, na sua primeira temporada com o Minas Tênis Clube, primeira temporada dele no basquetebol brasileiro. Antes já estava na América do Sul, estava no Uruguai. Não começou muito bem o Johnson não, viu? A comparação com o Fryerson está bem abaixo. Aproveitamento de 38,7% nas bolas de 3 pontos do NBB. É um ótimo aproveitamento também. Um dos principais jogadores da equipe do Minas, né, junto com o Parodi, junto com o JP Batista, David Jackson também. Mas não está muito bem hoje no torneio, não. Tá não. E nesse arremesso frontal, então, o aproveitamento dele de apenas 2. Já para a quarta estação. Faltando menos de 20 segundos, o Shaq Johnson. Mais um. Último momento agora. Última sequência. Na reta final. Ele converte mais um. É o último arremesso. Também cai. Teve recuperação, mas o início dele comprometeu, viu, Guilherme Giovannone? Exato, né? Lógico, só tem dois atletas que foram até agora e ele ainda estaria na final, né? Mas agora tem mais 6 jogadores ainda, então não começou bem. Ele, hein? É o campeão em Franca em 2019, Felipe Vezaro. Atualmente da Unifacisa, o irmão dele, o Vezarinho, tá no Corinthians. O Vezaro vai pro ataque. Ele que também continua com alto percentual de aproveitamento junto com a Unifacisa, 45% nas bolas de 3. Mas na temporada passada com o Corinthians, 48%. Na temporada anterior com o Joinville, 43%. Ou seja, não é de hoje que ele é esse gatilhaço. 11. 13. O Japa tá na locução lá também, 13. 17. Ele que tá anunciando a telecena ou narrando aí o Japa, hein? Vezaro! Aí, Vezaro! 18. 19. Vezaro! Boni reagiu no final. Que também não teve a consistência que se esperava inicialmente, não, Giovannone. Que no ano passado tinha o Vezaro como companheiro de equipe. E esse ano é arremessando com 48% nas bolas de 3 pontos, recuperando a sua velha forma, né? Realmente sendo um dos líderes do Corinthians nessa temporada, nessa boa temporada que o Corinthians fez. Ontem acabou sofrendo uma derrota para o Flamengo, né? Mas vinha de 5 vitórias consecutivas, muito por causa do que o Ricardo Fischer e o Fuller, principalmente, os dois principais jogadores da equipe, vêm jogando. É nesse arremesso frontal tem que capitalizar, né? Quem quer disputar no alto tem que ser perfeito aí. Já não converteu um. Converteu o outro. Só teve um erro. O K. Mas tem que ser devastador. No frontal, no arremesso frontal, tem que fazer a diferença. Mais um aí do Fischer. 17. 18. Também falou o Japa. O Japa. Fischer da esquina. Oh, consistência. Agora errou um. Tenta uma sequência. Vai para mais um arremesso. Não cai. Encerra sua performance o Fischer, lamentando. A SAC podia ter feito um pouco melhor aí para se colocar no topo. Segue o Fryerson como... Aí então, Rafael Hetzheimer. Um, dois, três, quatro, cinco. Viu como eu sei contar aí?
Perfeito, viu? Preparado, profissional preparado. Pô, você tá bom assim pra contar do lado da minha filha. Minha filha tá aprendendo a contar agora também. Coloca a sua filha na transmissão aqui, ela fica contando, que tal, hein? É? Que beleza. No próximo aí você coloca a sua filha, ela vai contar. O próximo, vamos ver se vai dar certo isso. Hatchheimer! O único problema é que do 4 ela pula pro 7. Então ela perde os 5 e os 6 ali no meio. Vai ter muito jogador querendo isso, hein? Tá bem, hein? Hatchheimer tá muito bem. Já 20, ainda tem toda uma estação derradeira. Não converteu o primeiro. Já converte o outro. Segue, Hatchheimer! Não cai! Agora vai cair! Caiu! Hatchheimer! Agora sim uma performance de impacto enfática de Rafael Hatchheimer. Torneio de 3 pontos, aí um detalhe, o Jimmy no auxílio tradicional, Chamel já começa mandando muito bem, erra o segundo, erra o terceiro, converte na quarta tentativa, mas erra a quinta tentativa o Chamel. Precisa aí de 23 pontos, um destaque na tela, para se credenciar a final, Chamel. O Japa também sabe contar. Parabéns ao Japa, que também sabe contar. É isso. Para, depois 11? 12? 14, já pulou. É porque valem 2. Chamel. Perfeição na bola de 2 pontos ali, o Chamel. A bola amarela que vale 2 cada. 19. 20. Oh. Chamel doutrinando, 21. Chamel incendiário, 22. Chamel insaciável, 23. Chamel fascínora, Chamel não cai, 24. Mas ele alcança a marca para se credenciar à final. Espetacular, principalmente a partir do terceiro carrinho ali, onde ele tinha as bolas que valiam 2 cada um. Ele meteu todas elas, Romulo, e depois continuou muito quente, e aí já se coloca em primeiro. Dificilmente alguém tirar o Chamel da final agora, hein? Só apenas 6 erros, né? Então, convertendo inclusive todas as bolas que valiam 2. Que isso não é fácil de fazer, né? Agora o Gabriel Campos do Pinheiros. Vamos ver qual é esse jovem. Acertou 3 na primeira estação, o Gabriel Campos. Jovem aí de muito destaque técnico na jovem equipe do Pinheiros. Mas não tá muito bem, não. Jogando muito bem. Tá jogando bem na temporada, mas aqui no... Sim. Vamos ver no arremesso frontal. Começou mal. Continuou mal. Agora sim. Foi direto no alvo. Agora pegou a sequência. Mas não complementou. Vai mal aí o Gabriel Campos. É um jovem. Certamente desfrutando dessa oportunidade aí. Já na disputa dos 3 pontos. Mas bem distante até agora. Apesar da bola colorida. 16, explode aí na última estação. Pode até brincar um pouco. Gabriel Campos. Evolução dele. Última arremessa, ele demorou também, né? A mecânica dele também não foi das mais rápidas. Praticamente desperdiçou o último arremesso. Queimou o último arremesso. Exatamente, era isso que eu ia falar, né? Como ele salta muito para arremessar. Os pontos. Melhor desempenho do Chamel com 24. Então o Alexei precisa de 24 para igualar, repetindo, as duas melhores performances avançam para a final. 4. Alexei vem arremessando essa temporada com 48% de aproveitamento dos 3 pontos. Vem sendo um dos destaques de Bauru, 14 pontos de média para ele. Acredito até que é a sua melhor temporada na carreira. Vem fazendo com o Bauru aí 19 de eficiência, né? Ele que já jogou por Franca, por Mogi também na temporada passada. E esse ano com o Bauru aí um dos candidatos a brigar pelo título, sem dúvida alguma, né? E o Alex aí ter sido o grande destaque. É, mas lamentavelmente, aqui no torneio de 3 pontos ele tá bem longe. Em 9 só. Pelo menos chega a marca gloriosa das 10. Mas ficou bem longe, não tá muito calibrado não. Não está nada calibrado agora o Alexei, encerrando a sua performance com um sorriso tanto quanto tímido. Encerrando a sua performance. É sábado, 13h30 da tarde, abre o jogo. E o jogo das estrelas na sequência. Já começou a final do torneio de 3 pontos. O Hatchheimer está com pressa.
Já tá com pressa o Rafael Hetzheimer. Tudo bem aí, Giovannone? Você tudo continua certo, aí. Certo, Rômulo. Então? Continua aqui. Acelerado o Hetzheimer. Algumas saídas pra pegar um copinho d'água. Mas se o Hetzheimer continuar assim, viu, Giovannone? O Chamel vai abocanhar o título, viu? Errou três pois na é, estação, né? Hetzheimer. E agora a bola que vale dois. É, o Chamel tá curtindo esse nível de desempenho do Hetzheimer, que tá bem abaixo do que o Hetzheimer fez na primeira participação dele. Mas muito abaixo. O Chamel já está preparado. Hetzheimer abaixo do que prometia. Mandou muito bem na primeira, mas agora, infelizmente, é pro Hetzheimer. Ele vai mal, tá sentindo a pressão aí na estação derradeira. O Chamel vai ter que ter um desempenho miserável para que o Hetzheimer saia com o título. Ó, você viu o sorriso de quem já está certo do título? O Chamel, hein? Guilherme Giovannone. Pois é, né? Acabou tendo o pior desempenho, né, de todos eles aqui, depois de um ótimo papel na primeira fase com 23 pontos, agora só 11. O Chamel realmente vai ter que ir muito mal aqui para não sair o vencedor. Vamos ver. Na sequência também o torneio de enterradas. Chamel já converteu o primeiro, não converteu o segundo nem o terceiro. Dois. Você me ouve e também ouve o DJ Japa. O Japa. Aí o Chamel. Ô Chamel, acorda aí, Chamel. Acorda aí, demais, Chamel. Parece, hein? Impressionante, hein? Ela voou no primeiro. Ela rebolou e não caiu. Também não. Mamãe! Ai, não! Meu Deus, tem um drama. Só que é um drama junto com o terror. Converteu. Vai ter emoção na última estação. O Chamel não tá bem. 8. Agora 9. Hetzheimer teve 11. Chamel. Não. Chamel. Também não. Meu Deus. Não. Também não. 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 O Hetzheimer ganha no torneio do caos. Rafael Hetzheimer mandou aquela energia negativa gostosa. Sai da frente, Hetzheimer, sai pra lá. Jesus Cristo, que energia negativa terrível. Guilherme Giovannone. Que loucura essa final do torneio de três pontos, Romulo. Depois o Rafael não ter ido nada bem. Disputou, né, em 2019 por uma lesão. Não defendeu o título em 2019, mas tinha vencido, como você citou anteriormente. Então, Rafael Hetzheimer é o grande vencedor do torneio de três pontos do NBB. Foi muito bem na primeira vez. Na primeira performance, ele doutrinou. E na segunda, ele mandou uma bem pesada para cima do Chamel. Somando a pontuação dos dois, Rômulo, não chega nem do Rafael, que foi 23, né? Na fase inicial. Mas aí, muito merecido, Rafael, bicampeão aí com o seu prêmio, seu troféu. E aí. Rafael aqui, Rafa, você não teve uma desempenho tão bom quanto na fase de classificação. Você acha que o Chamel relaxou um pouquinho? Ah, eu falei isso pra ele, certeza. A gente ficou esperando ali, aí ele viu minha pontuação, né? Acho que só tá fácil. Mas não é, tem bola, então tive aí a sorte de vencer ele, um grande chutador. E agora esse bicampeonato aqui, ó, mais especial. Então é isso aí. Você tem um gostinho mais saboroso ainda por não ter podido disputar em 2019? É, com certeza, né? Tive uma lesão aqui no jogo das estrelas, fui em Franca, pude defender o título, né? Mas graças a Deus, né, hoje eu tô aqui, né? Pude agora competir, vencendo, fazendo história aí, né? Eu vi campeonato, então tô muito feliz. E agora você vai fazer um churrasco com o Chamel? Pô, agora sim, meio combinado. Agora, é meio churrasco. O Romulo lá no estúdio tá dizendo que você convidou ele pro churrasco e tá devendo ele. Ele o Guga, pô. É isso aí. Parece aí, Romulo. Parece que é nós. Parece que a gente vai fazer o churrasco. Valeu, Rafa. Obrigado. Parabéns. É isso aí, Romulo. Agora sai, hein?